Alô, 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 galera de peão, alô, galera de cowboy, quem gosta de rodeio bate forte com a mão. Pessoal, fazendo esse vídeo aqui respondendo algumas perguntas que vocês mandaram pelo Twitter, essa rede absolutamente tóxica que não serve para nenhum tipo de debate político, que tem um mínimo de razoabilidade ou de decência em que nenhum ser humano respeita o outro. Então, antes de continuar esse vídeo, vou pedir, claro, que você dê aquela cancelada no botão de se inscrever no canal, no sininho para você receber as notificações, também lembrar que o quê? Lembrar do quê? Você que já assiste o canal já sabe o que que é o livro, o manual de debate político. Você que já quiser aí ler um livro, aliás, a primeira pergunta é sobre um livro. Se você quiser admirar, se você quiser contemplar, né? Se você vai estar aí na praia, fazendo uma boa leitura, no avião, né? Quando você está aqui naquele momento fazendo a sua necessidade fisiológica, atendendo ao chamado da natureza, tem aí um manual de debate político para você passar o seu tempo, ter uma boa leitura. Muito bem. Vamos então para as perguntas. O Fernando Cardoso perguntou: quando vai fazer um livro explicando como funciona a Câmara dos Deputados de maneira bem didática? Cara, não sei. Não sei se tem demanda para isso, porque é uma coisa meio, sim, chata. Chato pra caralho. E ainda mais eu que escrevo de maneira muito direta, muito papum, não sei se vai ser, se seria um livro de vendas, assim. As pessoas realmente querem saber como é que funciona, né, de passo a passo, né, um processo na Câmara dos Deputados, de maneira mais aprofundada. Não quero não! Não sei, talvez um livro de bastidores, pode ser um dia, quem sabe. Lucas Ribeiro falou: quais as chances de, caso eleito, Moro nos decepcionar igual Bolsonaro e seus parceiros? Bom, a candidatura do Moro é o seguinte: todo mundo precisa ter consciência de que a candidatura do Moro é o quê? É a terceira via, né? É pra quem não quer nem o Lula nem o Bolsonaro. É o candidato que tem as maiores chances, né? E justamente por isso que é o favorito aí da terceira via, pra encampar aqueles que não querem nem o Lula nem o Bolsonaro. Porém, Moro não é um sujeito que tem uma formação liberal, né? Ele tem uma formação jurídica, né? Mais especificamente ali na área do direito penal. Então, a candidatura do Moro é quase que única e exclusivamente pra impedir dois males, que é o Lula voltar ao poder e querer se vingar de todo mundo e destruir ainda mais nossa economia, a exemplo do que está acontecendo na Argentina, e do Bolsonaro continuar, né, mais uma vez com o escândalo de corrupção, com seus desmandos e também afundando o país. O que a gente deve esperar do Moro não é nada extraordinário, não são grandes reformas que vão colocar o país no rumo de um país desenvolvido, mas, né, um freio de arrumação, que o país está indo ladeira abaixo. O que a gente quer com a candidatura do Moro é só puxar o freio de mão, mas não dá para ter grandes ilusões. Se você tiver isso com muita clareza na sua mente, porque quando começa a campanha política, os nervos ali, né, se afloram, todo mundo fica muito apaixonado, todo mundo vai lá, briga, discute por política, defende seu candidato como defende time de futebol. Não entra nessa, cara. Não entra nessa, né? Que se você ficar fazendo grandes defesas ali, né, se desgastando com a sua família pra defender candidatura de Moro e tal, assim, você não sabe. Eu não sei. Ó, a gente não sabe, né? Mesmo nós que conversamos com o Moro pessoalmente, a gente não sabe tudo que ele pensa sobre todos os assuntos, né? E o presidente da República precisa tomar várias decisões sobre vários assuntos diferentes. Então, é bom ter isso em mente. O Pamerico perguntou: qual a sua série preferida? Cara, série, faz algum tempo que eu não vejo série. Eu vi o live action do Cowboy Bebop, gostei. Que beleza, ficou uma bosta. Mas é, o que eu vejo mais é anime, né? O meu anime preferido é One Piece. E os outros dois também que eu citaria ali no topo, o Steins Gate, que pra mim é a melhor obra de sobre viagem no tempo de todas. E Code Geass também, Code Geass sempre recomendo, é excelente também. Oi, eu me chamo Ku. Um dos meus preferidos. Qual o seu preferido para GOT, para Game of the Year? Cara, eu acho que merecia esse ano, né? Não foi um ano que eu tive muito tempo, né, pra jogar muita coisa, mas daqueles que estavam, que estão concorrendo, né, eu sei que quem ganhou foi It Takes Two, né, acho que é o nome, né, que é um jogo multiplayer lá, que é uma analogia, né, parece que é um casal que vai fazer terapia e aí o jogo é uma analogia da terapia que o casal tá fazendo, né, alguma coisa assim que ganhou o prêmio. Qual é, Jay? Eu não vou a um psiquiatra por causa de um videogame. Mas eu acho que passaria pro Resident Evil, né, pro Resident Evil Village, acho que merecia o prêmio de jogo do ano. Por que o gado ainda acha, o Anderson perguntou, por que o gado ainda acha que o Bolsonaro é de direita, mesmo depois de criações estatais, zero privatização, se vender pro Centrão, colocar petista no governo e dizer com todas as letras: eu sou do Centrão? Ele já não é mais um eleitor do Bolsonaro, ele é um fã do Bolsonaro, ele é um acólito do Bolsonaro, né? Ele é um pastor do bolsonarismo, né? O cara já não tá mais pensando racionalmente, já virou um exercício de fé num ser humano, né? Que é uma das piores coisas, mais desastrosas que você pode ter. O Warley Brandt perguntou: por que o ator que fará o Luffy no live action de One Piece não é brasileiro? Que papo de louco é esse? Não sei, mas eu gostei do ator. O ator tem uma semelhança aí com o Luffy. Agora, live action a gente sempre fica com o pé atrás, né? Que é muito difícil um live action ficar
ficar bom. Rio Songueiro Secular. Tem alguma chance de implementação do ciclo completo de polícia e da modernização do Código de Processo Penal? Não. A gente tá entrando no ano eleitoral, só pautas menos polêmicas que são votadas. E assim, eu prefiro não votar nessa qualquer mudança no Código de Processo Penal, porque o que eu tenho visto de mudança no Código de Processo Penal é pra pior, né? Então, pra mim, é melhor segurar o máximo possível nessa discussão pra próxima legislatura, talvez, a gente pensar nisso. O Yusuke perguntou: como você vê a questão do passaporte de vacina? Eu sou favorável. Acho que pra você frequentar lugares públicos, se você não está vacinado, você também coloca em risco, inclusive, as pessoas que estão vacinadas. Não só a própria saúde, mas a saúde de terceiros. Mas, pra mim, isso não deveria ter sido implementado pelo Judiciário, pelo Supremo Tribunal Federal, mas sim, né, pelo Poder Executivo junto com o Poder Legislativo. Porém, né, Brasil. É assim que as coisas acontecem. Perguntou: o que você pensa sobre ensino superior na modalidade EAD, sabendo que é uma realidade em muitos países desenvolvidos e que democratiza o acesso ao ensino e pelos valores mais baixos oferecidos? Cara, eu sou a favor. Eu fiz por EAD agora nesse período de pandemia, acho que muitos de vocês também, né, que estão na faculdade, acho que ajuda muito você flexibilizar os horários, tal, ver as aulas. Pessoalmente, acho que teve pra mim um prejuízo de aprendizado. Acho que eu aprendo mais estando lá pessoalmente, participando lá na sala de aula, estando presencialmente, mas sei que não é assim pra todo mundo. Sei que tem gente que aprende melhor virtualmente, ouvindo de novo, né, e tal, mas ainda assim eu sou favorável. Dante perguntou: quais ações você tomaria referente à geopolítica brasileira na questão econômica e militar? Cara, na questão econômica, acho que sim, é abrir a economia brasileira e abrir mercados para o Brasil no máximo de países possível, né? O que a gente puder fazer para diversificar a nossa participação em países árabes, no mercado europeu, que agora tem levantado barreiras, principalmente contra o nosso agronegócio, acho que economicamente, o máximo que a gente puder diversificar e ir para além de Estados Unidos e China, né, que são dois dos nossos principais parceiros, melhor, né? Em termos militares, cara, aí eu não sinto-me qualificado para falar. Nunca fiz parte aqui de comissão que debate defesa, nunca discuti. É o livro branco, acho que chega aqui de 4 em 4 anos. Eu li, né, alguns pontos, né, que as Forças Armadas colocam como estruturais ali fez até um pedido de orçamento, né, para uma frota de fragatas ali pra gente melhorar, acho que ali a parte do Pacífico Sul, mas muito por cima, assim. Como eu nunca fui membro, né, nunca participei de nenhum tipo desse, nunca fui titular de nenhuma comissão de debate sobre essa parte militar, sobre defesa, né, nem de relações exteriores também, nunca fui membro da comissão de relações exteriores, então vou dar aqui uma de... Como é que é o nome mesmo daquela lá que não opinou no Oscar lá, que ficou falando que não tinha... A Glória Pires. Vou dar uma de Glória Pires aqui e dizer que não sei opinar. Pedro perguntou: o que acha de grandes países usarem Bitcoin como moeda principal? Seria uma loucura? Cara, eu acho arriscado, né? Eu sou muito cético em relação à moeda nacional, moeda de curso forçado, né? Acho que basicamente os bancos centrais perderam a noção, né? O Banco Central dos Estados Unidos, o Banco Central do Brasil perderam a noção, perderam o lastro da moeda, e isso gera perda de confiança, gera perda de poder de compra, mas ao mesmo tempo, né, não sei se adotar o Bitcoin é a melhor saída, a melhor alternativa. Bom, essas aí foram as perguntas que respondemos hoje. Fiquem espertos, atentos aí para a próxima vez que a gente mandar ali abrir perguntas ali no Twitter. A gente tá 100% aberto para sugestões. E é isso aí. Valeu, gente. Até mais.